Fala galera, Davi trazendo mais um vídeo. E galera, hoje eu vou estar trazendo a parte 2 do pior mapa do mundo. E vamos começar. Eu tinha parado lá dentro, mas eu vou continuar. Vou começar daqui fora pra vocês relembrarem, ou sei lá. Oi vizinho, quer experimentar uma máquina do tempo? Claro! Lembrando que se você não viu a parte 1, veja, pelo amor de Deus. E também baixa antes de ver o vídeo. Você só assiste o vídeo se você não entender o que tá escrito, porque tá tudo escrito errado aqui, porque é o pior mapa do mundo. Sacou? Oi, Zuraio, me chamo Karen. Aí, aqui, como eu já disse umas mil vezes no vídeo anterior, aqui são as falas da Karen e aqui são as minhas falas. Aí, você na sua mente, ou seja, eu na minha mente. Preciso da ajuda da Outar Karen. Usuário? Aí eu na minha mente. É melhor contar pra essa Karen o que houve. Eu sei me comunicar com mudos. Aí eu em voz alta. Karen, eu sou do futuro. Já viajei no tempo com você. O quê? Você não devia estar aqui. Pode distorcer o tempo. Ops. Não se preocupe, vou te levar de volta. Desde a primeira vez que te vi, sabia que era uma boa amiga. Que gentil. Mas antes, pona as coordenadas do tempo do começo. Depois, desça pelo alçapão. Alçapão. Descoordenadas. Opa. Eu vou fazer mingau. Pronto, essas são as coordenadas, eu acho. Eu não sei as coordenadas. Mingau E. Eu vou com Mingau E mesmo. Então vamos lá vendo o que dá. Curva temporal! Voltamos. O quê? Você não sabia as coordenadas e pôs qualquer coisa? Opa, a Karen do passado me disse a mesma coisa. Desculpa, mas onde estamos? Tudo bem, estamos na sala do tempo, que é muito importante. Uau, parece que tudo do tempo corre aqui. Correto, é como se fosse cada frame do tempo. Uau, mas só podemos passar com a autorização do cara temporal. Cara temporal? Parece ser importante. Sem problema, vou falar com o cara e consertar meu erro. Tome cuidado com o que vai falar, ele pode se ofender. Vamos lá na sala do tempo, galera. Ui, que escuridão. Pam, papapam, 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 acendendo, acendendo. Aí eu falando. Não se preocupe, Karen, tome cuidado. Aí a Karen, vou te defender ao máximo. Aliás, cadê aquela sua escada? Não é minha, é do gelato. Lembra que tinha uma escada aqui? Diálogos. Aqui são as falas da Karen. Aqui do cara do tempo. Aqui eu. Deixa eu acender um pouco mais essas luzes. Ficar mais claro. Vamos lá. A Karen. Como vai, cara do tempo? Ao cara do tempo. Olá, viajante. Olá, Karen. Aí eu. Olá. E a Karen ficou quietinha. Vou bem cansado. Enfim, o que querem? Eu só quero voltar no tempo, velhote. Essa não. Como outra? Eu só tenho 99999991 anos. Vou te matar. Quero dizer... Espere. Ele não sabe o que faz. Por favor, poupe-o. Tudo bem, mas terá que passar por desafios. Aí eu sussurrando. Valeu, Karen. Desafios temporais. Ó, o cara do tempo. Tchau, cara do tempo. Primeiro desafio. Abra passagem. Abri. Nossa, eu sou muito bom. Segundo desafio. A mesma coisa do primeiro. Desafio final, labirinto. Labirinto com mato. Epa.
Desafio final 2. Faça parkour pra ir embora. Muito bem, usuário. Você concluiu desafios quase impossíveis. Nossa, quase impossíveis mesmo. Caraca, abrir passagem, passar pro labirinto, parkour, muito difícil mesmo. Obrigado. Agora vamos voltar pro começo desse mapa. Vamos. Eu já coloquei as coordenadas. Entre no alçapão. Ok. Vamos deixar fechadinho aqui. Mas não vou te acompanhar, senão distorço o tempo. Vou sentir saudades, Karen. Eu também. Eu tá bem. Adeus, usuário. Tchau, Karen. Ai, doeu um pouquinho. Voltei pra minha casa. Parece que tudo voltou ao normal. Estou com saudade da Karen. Espera, é ela lá fora? E o biscoito de maçã? Eu preciso comê-lo. Lembra que eu falei no primeiro vídeo que esse kit tinha um segredo especial? Na verdade era só o final do mapa. Aí, se você parar pra pensar, esse mapa não tem fim, é infinito. Você vai viajando no tempo. Cadê o biscoito? E esse foi o vídeo, deixe seu like, comentário, falou, valeu e fui. E tomem cuidado pra viajar no tempo, hein?